Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui com a lavadora Consul 12 kg CWS 12 nível fácil, lavando um cobertor da Belinha, uma toalha que eu enxuguei ela e um pano que eu também enxuguei ela. Uma carga porque eu dei banho nela, né? O pano da casinha dela que é o cobertor. Tá no programa Roupas Brancas, nível 4, enxágue único eco, centrifugação extra. Mas como ela já lavou, eu vou estar colocando aqui no tiradores. Não vou usar o rápido porque é rápido demais, o tiradores é bem legal. E dando início. Tá com super filtro. Como ela é cachorra, né? Solta bastante pelo, vai pegar pelo. E fiapos também. IP Power Act, mais uma cortesia. Gente, a minha intenção era lavar na Super Jato. Eu até coloquei, mas para ela ficou muita coisa e não conseguiu nem revirar. Não tava nem deixando água suja, a sujeira não tava nem desprendendo. Então eu falei, vou lavar em outra máquina.
Agitação final, acomodação da carga. Drying, drenagem, era a versão do nível 3. Gente, a água continua saindo, tá? Então, enquanto a água vai saindo, ela vai agitando aí. Porque a mangueira dela tá bem enfiada dentro do cano, então a água tá saindo por gravidade.
sei lá, pro nível 2, que o nível 3 já foi. Rapidão pro nível 1. Quero ver se a espuma sair agora, hein? Lascou.
Agora eu quero saber que barulho é esse que essa vagabunda tá fazendo agora. Ó, gente, tem chapa aqui dentro, bastante. Aqui tem a maior parte, ó. Fiapo, isso daqui é pedaço de edredom. É o enchimento. Tá caindo aí. Lá dentro do batedor tem um pedaço também. Mas enfim, ó, um filtro desse tamanho catou isso daqui, vocês estão vendo? Não adianta, gente, a roupa tem que soltar. Se não soltar, não vai catar. Aí, ó. É isso aí. O cobertor tá bem branquinho, ó. Tá bem limpinho. Ó aqui, ó, o enchimento, ó. É isso aí, gente. Ficou isso daqui dentro. E eu sacudi o edredom antes de colocar ele num local aí. E olha aí, ó. Não foi parar no filtro, vocês estão vendo?